você está adorando, o São José acabou de invadir a tua casa agora. Abra a boca, abra a boca, abra a boca. Entra nessa atmosfera, entra nessa ligação, entra nessa afiação. Que é isso, Kelly? A presença do grandão da Galileia está no nosso meio. A presença do Deus de Israel está aqui no nosso meio. Enquanto você adora, laço de morte está sendo cortado por terra. Agora, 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 agora. Enquanto você adora, o feitiço que estava preparado para tua casa, para tua família, para o teu casamento está sendo desfeito. Agora, entra nessa atmosfera, entra nessa ligação, entra nessa fiação. Assim como ela disse que mil caíram ao teu lado, 10 mil à tua direita. Pode ficar tranquilo, porque nenhuma praga chegará à tua tenda. Entra! Você que pode, por gentileza, pega na mão do crente que está do teu lado, vai. Isso, isso, fecha os seus olhos, fecha os seus olhos. Se você é do glória, aumenta o teu volume. Se você é do aleluia, aumenta o teu volume. Isso, Herbert. Se você conhece o dialeto do céu, meu filho, pode falar esse idioma, vai. Isso, é, olha lá, olha lá, olha lá. Os obreiros ligados na casa. Entra nessa atmosfera, entra nessa fiação. Isso, isso, isso. Guerra é pela tua casa, guerra é pela tua família, guerra é pelo teu casamento, guerra é pela tua empresa, guerra é pelos teus projetos. Agora, entra nessa atmosfera. Entra, ele te toca, ele te renova, ele te enche, ele te cura, ele liberta, ele transforma. Entra nessa fiação agora. Isso, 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 isso. Entra nessa marcha, entra nessa marcha, entra nesse comando. Ele para pro me delegar e te ouvir a Sarábia. O general está na casa. Sinta o toque dele, sinta a presença dele agora. Fecha os olhos, fecha os olhos. Se desliga da terra e se liga no céu, meu filho. Isso, isso, faz o barulho que o diabo não gosta. Faz o barulho que a fofoqueira não gosta. Ai, meu Deus do céu, o que é isso? É nessa marcha que você vai pisar na cabeça da serpente. Orebacante, oremanagaia, uribicandaramahaia, jominasi erguia. É nessa marcha que o grandão da Galileia vai te tomar. É nessa marcha que ele vai te encher. Entra na marcha, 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 entra na marcha. Olha lá, olha lá, olha lá. Entra, Urabahaia, Jeve da Sierra. Entra nessa fiação, entra nessa ligação, entra nessa atmosfera agora. Porque ele tá aqui, ele tá passando aqui. Ele tá aqui, ele tá passando aqui. Ele tá aqui, ele tá passando aí. Sente o toque dele aí, sente a glória dele aqui. Ele tá aqui, ele tá passando, tá passando, tá passando, tá passando, tá passando. Sente a glória dele, sente a presença dele. Quem é de mentira para, mas quem é de verdade continua. Eu vou repetir isso aqui. Quem é de mentira para, mas quem é de verdade continua. Eleva a sombra. Ai, general de batalha. Hoje você vai sair daqui renovado pelo poder de Deus. Pode até ter entrado depressivo, com o coração machucado,
Ah, eu vou falar isso aqui. Mas da mesma maneira que você entrou, eu não sei se tem alguém que vai pegar isso aqui, Pastor Henrique. Mas da mesma maneira que você entrou, você não vai sair. Hoje você entrou aqui sem perspectiva nenhuma de vida, mas vai sair daqui com teu milagre, com tua vitória, com tua providência. Oh, meu Deus do céu, ai, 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 ai. Isso, reage, meu filho, vai. Aleluia. Deus de fogo, Deus de fogo. Que abriu o mar vermelho. Ai, esse comando tu vai entrar. Deus de fogo, Deus de fogo, que não deixa ninguém tocar no fio dos seus cabelos. Deus de fogo, Deus de fogo, que te chama pelo nome. Eu nunca vi, minha amiga Natália, o justo mente garupão, nem sua descendência passa fome. Entra nesse comando, divisa de fogo, varão de guerra. Ele desceu da terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, ele é varão de guerra. Ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra. Ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra. Ele desceu na terra, ele chegou. Ai! Foi no quartel general de Jeová. Você tem que aprender, você tem que adorar. E uma bola de fogo aqui descerá. E você tem olhos ungidos, pode contemplar. Oh! Mas desceu o varão resplandecente lá da glória. Glorificado, cante! Olho de fogo, vai! Olho de fogo! Canta, IPTM! Mas desceu Miguel! Que é isso, Dudu? Vai! Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu da terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, é varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou pra guerrear. Divisa de fogo, varão de guerra, ele desceu na terra, ele chegou. Para cortar o laço, marcha com varão, marcha com varão, para cortar o laço da sua vida. Ele quer te dar água, ele quer te dar água. Ele quer dar água pra você, ele quer te dar água, vai. Ele quer te dar água para beber, ele quer dar água. Marcha com varão, marcha para da
Não, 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 não. Peraí, peraí. Desse jeito não vai cortar nada, mano. É com autoridade. Eu ouço línguas estranhas ali, hein? Tchim. Não é? Mas é com varão. Não, assim não, irmão. Com fome? É com autoridade. É enquanto você marcha que ele tá cortando laços. Eu vou repetir isso aqui porque ninguém pegou. Enquanto você está marchando aqui, ele tá cortando laço. Então canta com verdade. Isso. É com propriedade, irmão. Marcha com verdade. Com força, vai. Marcha com varão. Vai, crente. Marcha com varão. Vai, para cortar o laço. Marcha, marcha. Pelas águas e peleja de noite. Grandão, grandão da Galileia. Passeia pelas águas e peleja dessa. Olha, grandão, grandão da Galileia. Passeia pelas águas e peleja, peleja. Grandão, grandão da Galileia. Passeia pelas águas e peleja nessa terra. Quem pensou que tu morreu, que acabou, que tu perdeu e não tem mais pra onde ir? O jeito agora é desistir, mas aqui tem milagre hoje. Olha lá, olha lá. Isso, entra nesse comando, entra nessa fiação, meu filho. Entra. Mas Jesus te visita hoje. Visita hoje, canta. Eu mando e desmando, eu faço e desfaço. E quando eu entro em cena, quebro o arco e corto o laço. Quem busca a luz do fogo, sou Deus de livramento. Acabe o coração, entendo que estou te estou passando, estou operando, estou agindo. E por te trabalhando, abrindo portas, fechando covas. Estou descendo hoje com tua vitória. Então canta que eu faço. Então ora que eu trabalho. Então faz a minha obra. Que esse mal desfaço. Podes contar comigo. E crendo que eu te digo. Sou Deus de livramento. Eu sou fiel. Sou teu amigo. Na tua vida eu sou. Na tua família eu sou. Na tua saúde eu sou. No teu futuro eu sou. No teu sustento eu sou. Teu livramento eu sou. Na causa impossível eu sou o que sou. Eu estabeleço reis, também tiro do trono, exalto o humilhado, dou honra a quem eu chamo. Se for preciso eu entro nessa guerra e provo que você. Eu mando e desmando, eu faço e desfaço. E quando eu entro em cena eu quebro o arco, corto o laço, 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 quebro o arco, corto o laço. Quebra o arco, corta o laço. Quebra o arco, corta o laço. Quebra o arco, corta o laço. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Enquanto eu profetizava, houve um reboliço, houve um reboliço. Enquanto eu adorava, houve um reboliço. Eita, houve um reboliço. Enquanto você marchava, houve um reboliço. Entra, houve um reboliço. Enquanto você dá lugar, houve um reboliço. Houve um reboliço. Por causa desse culto, houve um reboliço. Houve um reboliço. Houve um reboliço. Por causa desse culto, houve um reboliço. Houve um reboliço. Travou-se, travou-se batalha na terra e no... Os demônios guerreiam contra Emanuel. A
batalha travada, ela vai destravar. Entra nesse mistério, quando os vasos da marcha começam. Olha, desfaz esse trabalho nessa marcha. Desfaz esse trabalho nessa marcha. Olha, desfaz esse trabalho nessa marcha. Desfaz esse trabalho nessa. Vem comigo, Jô. Olha, desfaz esse trabalho nessa marcha e desenterra o nome dele, o nome dela. Desfaz esse trabalho nessa marcha e desenterra o nome dele e o nome dela. Olha como ele desfaz, olha como ele desfaz, olha como ele desfaz. Olha como ele desfaz, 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 olha como, olha isso, olha isso, olha isso, ó, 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 entra, é nessa marcha que ele tá desfazendo, agora, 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 ei, ei, pisa na cabeça da serpente pra matar, pisa na cabeça da serpente pra matar. A semana toda ela tentou te derrubar. Pisa na cabeça, pisa na cabeça, pisa na cabeça da serpente pra matar. Pisa na cabeça da serpente pra matar. A semana toda ela tentou te derrubar. E eu encerro. O marido é teu e ninguém vai tomar. Aquela bomba gira, vai sair de lá. Levanta tua mão para glorificar, porque o que Deus uniu ninguém vai separar. O marido é seu e ninguém vai tomar. E aquela bomba gira, vai sair de lá. Então levanta tua mão pra glorificar. Enquanto tu tá aqui, meu Deus tá indo lá. Pisa, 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 pisa. Olha isso, entra, olha lá, ó. Criança na marcha, tem criança sendo batizado. Entra nesse mistério e pisa, pisa, pisa na cabeça da serpente. Pisa na cabeça da serpente. Pisa na cabeça da serpente. Vira pro irmão que tá do teu lado, por gentileza. Você que consegue, abre esse sorriso, Colgate, vai. Isso. Eu vou entrar nesse comando aí. Vira pra ele, abre esse sorriso, aquele de televisão bonito, vai. Fala pra ele assim: o teu milagre não, crente. Vira pra ele. Fala com voz de profeta e profetiza. Diga: o teu milagre vai virar notícia. O teu milagre, o milagre da tua casa, o milagre da tua família, ainda esse ano vai virar notícia. Você que pode, aplaudir o nome do Senhor. Do Senhor, do Senhor. Glória. Glória.